Obrigada. Encontrei o martelo de Mithril. Suas chamas podem me mostrar por que minha alma não morre? Você é vítima de um sacrifício de sangue. Podemos quebrar a maldição. Destrua a Mão Negra e seus seguidores e reclame Mordor. Ninguém de Gondor vai vir me ajudar. Você não precisa deles. Seu poder gera seguidores. Quer queiram, quer não. Tropas orques. Como? Como eu faço isso? Suas respostas estão na fortaleza próxima, mas o que busca não vai se demorar lá por muito mais. Marwyn decretou velocidade. As visões do futuro não se questionam. Disse pro capitão que nós temos que treinar. Não são eles que buscamos, e sim o que levam. Eu vou salvá-los de qualquer forma. Não deixe suas emoções cegarem você. A rainha disse que nossas respostas sobre o exército orc estão nesta fortaleza. Se marcarmos os arqueiros, podemos montar nosso exército e salvar aqueles homens. Sua mente é minha. Eu sirvo a você. Pescoço? Cabeça? Tripa? Como vamos fazer eles sangrarem? Rasga eles no meio. Olhem para esses homens. Aqui para matar a gente. Hoje não. A Era dos Homens acabou! Você foi feito para sentir medo. Olhe para a luz nos meus olhos. Veja as chamas azuis que o salvarão. Você veio no lugar certo! O poder da minha visão penetrará seus desejos mortais. Devo apresentar as tripas deles à luz do dia? Salve, Senhor do Escuro! Salve, Mão Negra! Deixe sua mão ser levada pela luz prata.
Gondorianos, nossos invasores. Homens, nossa praga. Esses vilões tomam nossas terras, mas não mais. Agora, pegaremos elas de volta. E a vida deles junto. Pega os coração ainda batendo. Veja as chamas e seja guiado à sua redenção. Pescoço? Cabeça? Tripa? Como vamos fazer eles sangrarem? Seja minha arma! Fomos traídos! Foi a senhora da Costa que o enviou para nos ajudar? A rainha avisou para esperar até o fim da batalha. Então os orques nos acharam. Eu te disse, as visões dela sempre acontecem. É, mas eu disse para você não... Eu vim buscar uma coisa. A rainha Mary nos enviou para achar isso. Quieta!
Uma coisa é matar esses Uruks. Outra diferente é fazer deles nossos seguidores. É uma dádiva. Podemos usar a arma do inimigo contra ele.